Gente, boa noite, tudo bem? Gente, se vocês verem a chuva que deu aqui, vou colocar aí um pouquinho para vocês verem aí, do início que eu filmei. E a gente tá descendo aqui agora para ver o rio, como que ficou, gente. E parecia que a chuva e o vento ia levar a nossa casa, de tanto vento que deu aqui. Meu pai do céu, a coisa foi feia, viu? Muito vento mesmo. Só tô fazendo esse vídeo mesmo para mostrar para vocês. A gente tá descendo aqui para ver como que tá o rio. Se encheu, olha só. Tá até ruim pra gente passar aqui. Cuidado aí. Mas foi muito forte o vento, muito forte. Já tá escurecendo aqui, ó. Tô com bota no pé, meu esposo tá de chinelo, ó. Perigo escorregar. Vamos ver se dá pra ver aqui, ó. Olha aqui, ó. Perto da porteirinha tem muita água. Gente, olha só como que tá o rio. Como que encheu. Olha onde tá a água já, ó. Aqui pertinho, aqui, ó, onde a gente tá. Olha lá como que tá, ó. Não dá pra ver direito porque tá escurecendo. Mas olha só, lá a boca de lobo lá já tá fechada. Já passou, né? Olha, Jesus amado do céu. Dessa vez, olha, o vento veio com tanta força, gente. Olha só, aqui dá pra ver melhor. Olha como que tá cheio isso daqui. Caiu o pé de banana lá em cima, que tinha lá perto de casa, lá perto da casa lá. Caiu. Olha. Vai chover mais, hein? Gente do céu. Acho que por ali não dá pra ir, né? Pra filmar. Pera aí. Vamos por aqui. Tem que ir devagar aqui, gente, porque tá muito perigoso aqui pra gente escorregar. Então vamos devagarzinho aqui, ó. Pera aí que eu já volto com vocês. Olha só, gente. Aqui não dá pra ver direito, ó. Mas, ó, tá aqui, ó. Aonde a gente tá aqui, ó. A água tá aqui em cima já. Pra vocês terem uma noção. Olha lá a árvore lá que caiu também, né, ó. Olha lá, caiu uma árvore, olha. Nossa. Caiu a árvore. Foi um vento muito forte, gente. Muito forte, ó. A água tá aqui, ó. Bem pertinho de onde eu tô aqui, ó. Olha o tanto que subiu. Olha. Gente do céu. Até meu filho não queria que eu descesse aqui. Eu vim escondida, gente. Ele não queria que eu descesse aqui embaixo, com medo. Que ventania, hein? Meu Deus do céu. Esse rio foi mexido, né? É, né? Foi feito há muitos anos atrás, né? Há anos atrás, se chovesse desse jeito que choveu agora aqui, ele ia parar praticamente quase lá na metade do terreno lá. É, né? Agora não, há um tempo atrás foi feito uma... Aí eu não sei como é que fala, desassoreamento, acho que é, sei. Aí ele nunca mais transbordou. Quer dizer o quê? Com esse tanto de água que está passando, para ele chegar a ficar nesse ponto que ele está aqui agora, ele teria invadido aqui onde estão os cavalos aqui brincando. Nossa. Há épocas atrás. É porque eu lembro que já chegou lá nos pés de abacate, né? Lá na onde é o pé de abacate, gente. Quem assiste os nossos vídeos sabe aonde que é o pé de abacate nosso. A água já chegou lá, já teve época de chegar, a chuva chegar lá com a água, né, Nê? A água chegou lá, pra vocês verem. E época atrás, uma hora dessa aqui, ó, quando ele começasse a baixar, se viesse aqui, Pegava peixe. uma varinha, algumas minhocas, umas varinhas, vixe, matava o boi
de pegar bagre, pegava bagre Tá demais. vendo só, gente? Meu esposo tá falando aqui, ó, que ele pescava aqui, né? Pescava, ó. Quando era de dia mesmo, que ele ficava com essa cor barrenta, água aí você pode pescar, porque os bagres já saem da loca, né? Aham. É a mesma coisa que o bagre sai da loca só de noite, no caso. Né? Mas aí com a água suja ele vinha. Aí nós pegava, matava o boi de pegar bagre. Agora acabou tudo, né? Não tem mais não. É, isso aí, gente. Então a gente vai subir porque tá chovendo. A gente veio mesmo pra mostrar aqui como que tá. Mas não dá pra ver muito porque já tá escurecendo. É só pra vocês terem uma noção mesmo, tá bom? A gente vai ver se arruma alguma coisa pra segurar as minhas plantinhas aqui, ó. Tem uns que tombou aqui, gente, por causa do vento. E foi bem as que tá saindo as florzinhas. Meu esposo foi ver se arruma ali um bambu pra colocar aqui, ó, que dó. Tá tombando. Ah, eu não quero perder, não. Os pés de milho, ó, tombou tudo. Daí não vai ter jeito. Mas as plantinhas eu não quero perder, não. Que dó. Nossa. Ó, os milho tombou. Aí o abacate aqui, ó, vou guardar ele pra ver se madura. Escorar aí, né? Agora que tá saindo a flor, né? Dá dó. É, assim tá bom, tá bom. Só pra não tombar. Tenho medo de quebrar no meio, aí não dá mais jeito. Pois aí amanhã a gente arruma melhor. Pronto. Meu esposo escorou ali, ó, com um pedaço de pau ali. Acho que agora não vai tombar mais, não. Caiu a placa aqui. Os pés de milho tombou tudo. Pé de banana lá em cima caiu, ó, quando tá relampeando, gente. Tá um perigo ficar aqui, ó, escorregar. Tá uma lama só. Não. Só vou ali pra ver se eu consigo mostrar a bananeira pra vocês. Já vou finalizar aqui, gente. Eu só fiz o vídeo mesmo pra mostrar como que ficou aqui a chuvarada. Ai, meu Deus. Tem um sapo ali. Olha aqui, gente, o pé de banana que caiu. Olha. Olha só, tombou tudo aqui, ó. Não sei se dá pra vocês verem. Olha, tombou tudo. Olha que dó. Olha só. Então, gente, eu vou finalizar o vídeo porque não dá pra mostrar mais nada aqui, né? Porque já tá escurecendo, então eu só fiz mesmo pra mostrar como que ficou aqui, gente. Choveu muito, ventou muito, né? Na região de vocês está chovendo, tá calor, como que tá? Aqui tava muito quente, não é à toa vem esses temporais, né? Mas que Deus nos guarde, nos livre de todo o mal, que Deus guarde vocês aí, a sua família, tá bom? Se proteja, né? Quando tiver esse temporal, fiquem em lugar seguro, né? Até passar esses temporais, tá bom? Que Deus abençoe grandemente a vida de cada um e tenha uma ótima noite e até o próximo vídeo.